Fala, galera! Jason Games volta aqui em GTA, tomando um banho. Vocês ouviram um barulho aí? Eu já expliquei nos meus outros vídeos. São ventiladores e o ar que tá ligado. Então, não reparem muito bem. Não reparem nisso. Bem, vamos começar a putaria. Aí estou no apartamento. Lá está o prédio bancário. E vamos lá para minha garagem. Vou começar a putaria com a galera online. Acho que vou usar esse carro aqui hoje. O cara tá vindo atrás de mim, filha da mãe. Ele quer me zoar. Olha lá, filha da puta. Ah, o cara quer me matar, cara. Não fiz nada com ele. O que, que os caras fizeram comigo, bando de filho da puta? Caralho. Foda, né? Eu tô subindo de nível muito, muito pouco. Os caras ficam... Filho da puta. Me ferrei. Tô com muito pouca arma, tenho que ganhar nível ainda pra... Sai daí, motherfucker. Good car. Damn, dude, you fucked that car. Oh, you got that black? No, I got that shit too. Hey,
Porra, que gringo chato, meu irmão. Não tô fazendo nada com os caras tão me matando. Puta merda, hein? Tô mal. Morreu também. Morreu e empatei também um jogo com ele. Motherfucker. Morre, filho da puta. Se ferrou, babaca. Que houve? Ah, o cara pegou acesso. Porra, meu avião tá lá. Tem que pegar meu avião Titã. Eu pedi o avião errado, era o avião Titã. Arroba esse aqui mesmo.
Pelo menos eu matei aquele babaca. Agora vou começar a zoar com os caras. Os otários ficaram lá, ó. Suicida. Suicide. Toma, seu motherfucker. Ai. Merda, nem viu o cara. Tem que pedir o avião escondido. Filha da puta saiu, cara. Caraca. Porra, aqui tá uma mosquitada do cacete. Cadê? Eu tenho que pegar um carro. Nada, pô, você me atropelou. Cadê, motherfucker? Filha da puta. Porra. Os caras não sabem dirigir, não. Caraca, o cara me apagou, mano. 6x3 pra ele. Que desgraçado. O avião tá nem mais lá, que merda.
Your beautiful new aircraft your beautiful is waiting at our nearest airplane. Airport. We hope you're very happy, sir. Our most sincere apologies, sir. We have been unable to move your vehicle to a suitable location. We have refunded your fee. Please call us again at your nearest convenience, sir. Onde está o avião, cacete? Quase que eu pôr aí. Galera, aguenta aí que eu vou dividir o vídeo. Fala galera, beleza? Voltei pra segunda parte aí, tive alguns probleminhas, caiu a conexão. Aí eu tentei chegar no aeroporto, um cara me destruiu no helicóptero. Da puta me fez até perder o rumo. É pra lá. YouTube.
you too. Agora acho que eu pego meu avião Titã. Botando trem de pouso. Nove pessoas online. As pessoas estão saindo. Então, os caras invadindo ali a pista de pouso da pista de pouso naval. Essa câmera aí, muito show. Vou esperar um pouco por aqui para ver se esses caras pegam alguma coisa, caça alguma coisa. Só que eu tô sem. Meu headset estragou. Caraca, o cara me matou, que desgraça. Desgraçado, cara. Os caras ficam putos quando fica dando rasante na cabeça deles. Filha da puta. Desgraçado, acabou com o meu avião. Motherfucker. Morre, desgraçado. Toma bala também pra você. Palhaço. Acabei ficando longe agora, isolado. Uma caça? Me fodi. Caraca, só tô com.
Security Consulting. How can I help? Certainly. An ammunition package has been dispatched. Pedi munição. Drop incoming. Aí. Agora sim, peguei mais munição. Tô chique, né? Munição vem de avião. Cadê os motherfuckers daqui? Caraca. Porra, agora tô sem veículo. Filha da puta. Porra, agora lá vem a polícia. Because security is a private matter, what can I do for you? Ah. Don't hesitate to call back. Ah, é? Não é pra hesitar ligar de novo? Então vamos lá. Meriwether, for all your private security needs, how can I help? We are unable to provide munitions drops at present. Please try again later. Call back soon. Fuck you. Galera, eu vou encerrar por aqui e eu volto na próxima vez com mais multiplayer de GTA V. Valeu, abraço a todos e felicidades. Fui! Vai!